pegou, mano. Isso aqui é minha fama. Isso aqui é fãzinho. Essa que na oitava era aqui. Isso aqui é o Paulo, mano. Ó. Isso aqui é o Brother, tamo indo pra Pedrinha, mano. Aí, Paulo, ó. Brunão, mano, isso aqui é minha fãzinha. Placa colada, mano. Eu ia levar o meu, mas a gente vai tomar foto.